Quem recebeu? Nem mais era coisa de gamar de mar. Porque a chamaca, monzo não era para dura. Escolhe porque a chamaca, zamar de candeiro para o bazar de gamaca. Garas gaiche zamar chur mafuz nela. Zamar mor mafuz nela. Zamar par mafuz nela. Zamar peche mafuz nela. Zamar zmaka mafuz nela. É pochtano que é para cão cabaletão. É o ar é para cão cabaletão.